Nesse vídeo, eu vou te mostrar a forma mais segura e mais simples de se investir em ações. Não bastasse isso, é uma forma bem rentável. Você duvida? Então fica comigo até o final do vídeo que você vai ver. Uma dúvida que acaba atingindo principalmente os investidores mais iniciantes ou que já estão há um pouco de tempo no mercado, só que ainda possuem essa dúvida é a seguinte: existe alguma, entre aspas, garantia de retorno com ações? E a verdade é que não, só que você pode se expor em ações de uma maneira em que você tenha um retorno minimamente razoável. O seu retorno sempre será bom fazendo dessa forma. E eu vou te mostrar o porquê. Aqui na tela você consegue ver o ETF IVVB11, que é o mais famoso aqui no Brasil, como ETF brasileiro que replica, que copia a performance, o desempenho do S&P 500. Mas tecnicamente, ele copia a performance do IVV, que é o ETF norte-americano dos Estados Unidos, gerido pela iShares da BlackRock, que replica a performance do SP500, o principal índice do mercado norte-americano, da Bolsa de Valores Americana. Ok, e quando você olha para esse índice, você vem aqui no investidor 10, pega aqui a performance dos últimos 10 anos, você vê que de fato foi espetacular. Esse gráfico já mostra tudo. Mas quando você compara a performance com outros índices, inclusive da renda fixa, o que você percebe? E o IVVB11 é em reais, não é em dólares, até porque é um ETF brasileiro. Rentabilidade acumulada em 10 anos, 667%. E FIX, principal índice dos fundos imobiliários, 142%. CDI, 141%. IPCA, que é o nosso principal índice de inflação, 75%. Ibovespa, 131%. Small Caps, 72. Olha só, Small Caps perdendo Nessa janela de tempo para a própria inflação oficial. E o IDIV 149, quase 150%. A gente vê que a distância é muito grande. De plano, você acaba concluindo precipitadamente que o melhor investimento de forma absoluta de todos é o IVVB 11 ou algum ETF que replique a Bolsa Americana. Assim, no automático, por conta dessa performance espetacular. Só que algo que poucos te contam é que, você precisa, quando vai fazer uma comparação, olhar outras janelas de tempo. Porque cada período da história da Bolsa de Valores é um período que é uma imagem. Da economia daquele momento, da economia mundial. Então, nesse momento aqui em que tivemos 10 anos de bull run da Bolsa Americana, uma alta muito forte, foi um momento de crescimento forte da economia norte-americana. Mas será que sempre foi assim? Desde o plano real, por exemplo, só pegando-se uma comparação aqui a partir do plano real, será que não houve momentos em que a Bolsa Americana, por muito tempo, performou mal? E é isso que eu vou te mostrar agora. Antes, já te antecipo o seguinte: a taxa anual composta em dólares. Do SP 500 foi de 10,46% ao ano. Isso é alto ou baixo? Dá para dizer que é alto, porque aqui é em moeda forte. Só para você ter uma ideia, se você conseguir 8,9% ao ano em dólar, já seria mais ou menos o equivalente a 20%, ou até mais do que isso, 20% ao ano pensando em moeda brasileira. Por isso que essa taxa aqui foi muito boa de forma passiva. Mas existe uma maneira de investir que eu já vou te mostrar, ainda mais segura. E aqui está a performance em outra janela de tempo do S&P 500 e eu coloquei também o dólar aqui. Eu peguei, sabe qual período? Eu peguei a partir de março de 2000 até dezembro de 2013. E veja qual foi a performance do S&P 500 em reais, em BRL. 65,78%. Veja só, nós estamos falando aqui de mais de 10 anos. E a rentabilidade nesse período foi de apenas 65%. O dólar Subiu apenas 31% no período. Agora, veja, se você pegar até 2011, o dólar caiu frente ao real, 13%, e a bolsa americana caiu 20%. Pior ainda aqui embaixo, em que o SP 500 caiu 36% até 2009 e o dólar até subiu, mas depois disso começou a cair. E sabe o que aconteceu com a bolsa brasileira? Mercado emergente nesse mesmo período, o que aconteceu foi o seguinte: eu peguei aqui os dois principais índices da Bolsa Brasileira, o IBRX e o Ibovespa, os dois em reais. O IBRX no período, no mesmo período de comparação com o SP500 que a gente viu agora, subiu 563%, muito mais. E o Ibovespa, que é um índice considerado ruim, subiu 200%, também muito mais. Sendo que, se você pegar somente até o ano de 2008, a alta já foi de mais de 500%. Impressionante, né? Depois disso, a bolsa começou a andar de lado no Brasil. E sabe qual foi esse período que a gente está usando de comparação entre bolsa americana e bolsa brasileira, ou mercados emergentes? Foi o período conhecido pelo mundo como o boom das commodities. Nos países emergentes, países exportadores de commodities, que são aqueles ativos, aqueles produtos que não possuem distinção, diferenciação notável entre si. Por exemplo, soja, a mesma soja, claro que com poucas diferenças, produzida no Brasil. Seria a mesma soja produzida nos Estados Unidos? É soja, tudo é soja. Por isso, commodity e a negociação internacional. E a gente teve um boom nesse período que foi entre os anos de 2000 e 2014, que é o período de comparação. Eu peguei de forma proposital para mostrar para vocês que tudo depende do período de comparação. Claro que depois desse período a gente viu que o SP 500, principalmente a partir de 2011, começou a subir, subir, subir e aí gerou toda aquela alta do SP 500 e do IVVB 11. O dólar subiu muito frente ao real e outros países emergentes. E aí a gente chega à seguinte conclusão: existem períodos longos em que a bolsa americana vai mal, mas a bolsa brasileira ou de outros países emergentes vai muito bem, e existem períodos em que a bolsa brasileira vai mal. Por exemplo, os últimos 10 anos, vamos voltar aqui no IVVB11, olha essa performance ruim da Bolsa, subiu um pouquinho acima do IPCA, mas a Bolsa Americana foi muito bem. E aí você vai se perguntar, ok, mas como que eu me protejo disso? Como que eu posso me beneficiar dos dois cenários ao mesmo tempo? Como assim? Veja, como que eu posso ganhar tanto quando a Bolsa Americana cai, período em que eventualmente os países emergentes estão subindo, quanto no contrário também, na situação oposta? E aí que entra... Uma solução encontrada pelo mercado financeiro que foi o ETF VT da Vanguard, a maior gestora de ETFs do mundo, do saudoso John Bogle, que escreveu aquela obra excelente que eu recomendo a leitura. O um investidor de bom senso, o cara foi elogiado pelo Warren Buffett. E esse ETF VT, ele soluciona esse problema que a gente acabou de trazer aqui para vocês. Eu trouxe o problema para vocês e agora eu estou trazendo a solução que já existe no mundo, só que no Brasil é pouco conhecida. Essa solução já existe desde 2008, sendo que é um ETF puramente passivo, assim como o IVBB11. Ele só vai seguir um índice. E que índice é esse? O índice que pega as maiores empresas do mundo e coloca nessa carteira teórica, que é um índice, de acordo com o tamanho delas para o próprio mundo. Ou seja, a ponderação da região do mundo e das suas empresas para a economia global. Você vai entender o que eu estou falando aqui indo para o próprio site da gestora e do ETF. O nome dele já acusa. É o Vanguard Total World Stock, ETF. Veja só o tamanho da taxa de administração: é de 0,07% ao ano, uma taxa de administração quase insignificante. Portanto, você se expõe de forma passiva e com baixíssimo custo, que é o que a maioria dos investidores. Normais individuais no mundo hoje querem tranquilidade dessa forma. Esse ETF ele já entregou um retorno desde 2008, quando ele surgiu, de 219%. Foi uma performance espetacular aqui em dólares. É um ETF americano, não foi algo super incrível? Foi abaixo do SP 500. Contudo, veja que o ETF não está pegando aquele período forte do boom das commodities com países emergentes. Aí você teria uma performance diferenciada em relação a SP500, vencendo o SP500. Sabe por que eu digo isso? Porque o VT, ele investe em quase 10 mil empresas. Hoje, 9.840 empresas espalhadas pelo globo inteiro. E assim, estão distribuídas as alocações do VT. Que você compra suas cotas na Bolsa de Valores, assim como você compra ações individualmente. Veja só, mercados emergentes, quase 10%. Então, você já nota o seguinte. Hoje em dia, hoje em dia, Mercados emergentes e o Brasil está dentro dessa classificação. Representa menos de 10% do VT e do mundo, porque o VT só reflete o mundo, entendeu? A economia mundial. Só que aí quando você vai em América do Norte, 65%, muito por conta dos Estados Unidos. E a gente clica aqui em mercados, aí você vai ver o que eu estou falando. Estados Unidos representa 62,9% do total desse fundo. Todo o dinheiro que está investido nesse fundo, pelos cotistas e pelo próprio fundo está em ações americanas, mais de 60%. Por quê? Porque hoje Estados Unidos é o grande responsável pela alta das ações tech, das principais ações negociadas no mundo. Mas e se o S&P 500 acabar caindo? Acabar tendo aquela performance ruim que a gente viu naquela outra janela de tempo? Principalmente entre o ano 2000 até 2008. E se isso acontecer? com a bolsa americana em queda. Esse percentual necessariamente vai cair e vai dar lugar para o quê? Para o maior percentual talvez para o Japão, talvez para a China. Se a gente tiver um novo boom de commodities no mundo, a gente pode ter o quê? A Austrália subindo muito e o Brasil que é apenas meio por cento hoje do fundo. Só para você ter uma ideia, o Brasil é algo próximo de um por cento do mundo e do VT meio por cento. Se de fato o Brasil subir muito, como aconteceu naquela janela de tempo, mercados emergentes no geral subirem muito. Aí esse percentual vai subir, logo você vai acompanhar o desempenho da economia mundial. Isso se chama investir de forma neutra, sem nenhum viés, nenhuma preferência, de tal modo que você vai ter a performance da economia mundial, o crescimento da economia mundial. Sendo assim, seja em boom de commodities, seja numa situação que não é essa hoje, que seria o boom das empresas tech, digamos assim, você vai ganhar dinheiro, você vai ter o desempenho da economia mundial porque o ETF VT ele vai ponderando de acordo com o tamanho daquela região do mundo em relação ao todo a representatividade do pedaço em relação ao todo isso é uma locação neutra de tal modo que mesmo que a bolsa americana caia e outras bolsas subam você não vai perder dinheiro claro você vai perder dinheiro na renda variável se o mundo inteiro cair como por exemplo uma situação de pandemia aí não tem como fugir Aí é o risco mais sistemático de todos. Mas afora esse risco super sistemático, você está protegido dessas situações locais, das economias locais do mundo. Agora, veja, eu não estou te dizendo que com o VT você vai ser o investidor de maior sucesso do planeta, que você vai ganhar muito dinheiro. Eu só estou te dizendo que é uma maneira de ganhar dinheiro segura, rentável, você vai ter um retorno satisfatório, mas claro, não vai ter um super enriquecimento porque você está investindo de forma neutra. De qualquer forma, eu vejo que faz sentido se expor no VT para a maioria dos investidores. Alô, ah, mas existe uma alternativa ao VT, tipo um IVVB11 no Brasil em relação ao IVV? Existe, é o WRLD11, que aí você pode encontrar em corretoras brasileiras. Só que aí tem um detalhe: a taxa de administração é maior, é de 0,3% ao ano, e a liquidez é bem menor, fazendo com que você perca um pouquinho mais de dinheiro no spread. Eu, particularmente, prefiro o VT, justamente porque o meu dinheiro está diretamente em dólares, meu dinheiro está fora do Brasil e, com o passar do tempo, muito tempo, aquele gasto que você tem de taxa cambial ele vai se diluindo. Só que, como você viu, é bastante simples se expor ao ETF VT e é uma solução para a maioria dos investidores que querem simplicidade e segurança com um retorno razoável. Na renda variável, investindo de forma neutra, sem nenhuma preferência por determinado país e sem tentar ali o market timing, que geralmente não é nada bom para os investidores, porque dificilmente você vai ter uma consistência de acertar. Ah, então agora é o melhor momento para investir em mercados emergentes. Ah, agora é o melhor momento para investir nos Estados Unidos. Dificilmente você vai acertar isso com consistência, talvez uma vez ou outra, mas com consistência no longo prazo, extremamente improvável, porque geralmente quando você acaba entrando naquele mercado, geralmente já é tarde demais. Geralmente os investidores no mundo já precificaram aquela tendência de alta que o mercado espera. Então melhor é ter uma exposição neutra pelo menos numa parte da sua carteira. Um pedacinho, alguma coisa ali de pelo menos 5 a 10% da sua carteira, que seja 5%, e assim você fica protegido, exceto do risco sistemático total, um evento de cisne negro, cauda longa, aí não tem como, mas afora isso, você fica protegido dessa ciclicidade de cada economia regional. Mas eu quero que você deixe aqui nos comentários. Você já conhecia o ETF Fez sentido para você? E claro, se esse vídeo te ajudou, clica aqui embaixo no botão de gostei e compartilhe esse vídeo com os seus amigos. Muito obrigado por ter ficado comigo até aqui eu sou Luiz que é o canal Investe até o próximo vídeo fui